JB, se eu falar vida boa, você pensa o quê? Você pensa uma praia, um lugar bacana, pensa no Havaí? Muita gente pensa, né? Porque o Havaí tem essa vibe mesmo de vida boa, de gente tranquila, sorridente, queimada do sol, bronzeada. E aqui a gente tem um restaurante, um lugarzinho, que recebeu até um certificado do consulado do Havaí como uma casa havaiana. É isso, Veri? Isso, a gente tem um certificado, né, da culinária havaiana. A gente tem ele certificando que nosso poke, ele é original, ele segue a receita havaiana. Veri, e o poke, ele é uma comida típica havaiana e tem peixe? Isso, ele é montado com a base do gohan, que é o arroz japonês, alface americana, sunomono, e o peixe tradicional a gente utiliza salmão, atum ou peixe branco, temperado com cebolinha, gergelim, molho havaiano, finalizado com nori e chips de batata doce. Mas esse... tem várias opções. Exatamente, esse é o nosso tradicional, mas além deles a gente tem várias combinações, então, para adaptar a todos os gostos, e temos até poucos vegetarianos. Muito legal. Agora, é importante falar que eles fazem aqui uns caldos, né, sopas, à noite por um preço único, 4 opções de sopas diferentes e vários acompanhamentos por um preço único. Você pode comer à vontade. Isso, a gente tem a partir de R$34,90, né, o nosso festival. A gente tem 4 opções entre cremes e sopas e alguns acompanhamentos. E temos uma opção doce também. Então, toda semana a gente varia essas 4 opções e a gente tem como acompanhamento torradinhas, alho frito, bacon crocante, tomatinho confitado e couve crispy. E de que dias da semana você tem isso à noite? De terça a sexta-feira, a partir das 18 horas, a gente já tá com a mesa montada. E eles têm um outro cardápio também para quem quiser pedir outras coisas? Sim, o nosso cardápio tradicional, com opções de pokés, porções e sanduíches, funciona também normalmente durante todo o período de funcionamento da casa. E como é que tem sido o movimento? As pessoas já conhecem esse tipo de comida? Estão se adaptando? Sim, a nossa casa é famosa, né, pelo poke, porque foi a primeira casa aqui de Santos a apresentar essa culinária, né, para a população. Então, muita gente vem atrás dessa culinária e acaba se apaixonando também pelo local e pelo serviço. E, além disso, conhece também os pratos, né, do executivo do almoço e as sopas no período da noite. Se você vê toda a decoração da casa, o espaço, tem tudo a ver com uma cidade de praia, tem tudo a ver com essa lembrança do Havaí. A intenção era essa, era criar um espacinho havaiano. Isso. Chamar a atenção para a população dessa cultura, né? Que é uma cultura que tem tudo a ver aqui com Santos, com praia e com a vibe daqui. E o Vida Boa trouxe um pouquinho do espacinho do Havaí aqui pro núcleo do Gonzaga em Santos. E como é que é teu público aqui, Viri? É o pessoal bem novo, é o pessoal que pega onda ou tem de tudo? Atualmente é bem variado. A gente até não esperava, né, após a nossa mudança aqui para Gonzaga, que fosse abranger um público tão grande. Então, desde os moradores mais aqui da região, de uma faixa etária um pouco mais alta, que vêm, conhecem, adoram e se adaptam ao local e ao ambiente aberto também, né, que a gente proporciona ali no deck, até os jovens que vêm, a galera que curte um pouquinho desse espaço. Que bacana. JB é um lugar muito gostoso. Eu vou passear mais um pouquinho para ver os detalhes, vou mostrar para quem está em casa e experimentar aquelas sopas, claro, né? Uma delícia. Obrigada, Veri. Imagina, obrigada a eu. Agora, JB, vou conversar com o chefe do Vida Boa, porque tem cardápio novo chegando. Além das sopas, além do poke, queria que você explicasse o que é poke para quem está em casa. É um prato havaiano com algumas opções que tem peixe cru. Isso. Na verdade, o nome poke, ele vem do Havaí. E no Havaí, antigamente, o pessoal, eles usavam iscas de peixe, o restante do peixe que sobra, para poder fazer o prato. Aí foi daí que veio... que surgiu o poke. Eles usam um arroz oriental, que é o arroz gohan. No nosso poke, é uma base de mix de folhas. O sunomono, que o sunomono nada mais é do que o pepino numa conserva agridoce. E um mix de folha, que o nosso a gente usa o alface americana. Aí a gente tem várias opções. Inclusive a gente tem uma opção nova, que é o nome de uma ilha do Havaí também, que é o Malokai. Ela é de peixe branco, sriracha, avocado, que é o abacate. Que é aquele abacate pequenininho, né? Abacate cortado em cubinhos. E ele vai com milho tostado.
Nossa, que delícia, bem uma cara havaiana mesmo. Agora, Nicolas, eu queria que você falasse do cardápio novo. Ele deve começar já essa semana. Essa semana a gente está começando com um cardápio novo, que a gente está com uma nova proposta. Que é pro almoço? Pro almoço. Tá. Do meio-dia às 3 da tarde, a gente está com uma nova proposta de cardápio. E aos sábados, o horário se estenderá um pouco mais até às 6 da tarde, para manter o almoço. E o que tem nesse almoço especial? Eu sei que a gente pode juntar pratos, né? Misturar. Isso, a gente está com uma nova proposta de cardápio, que é assim, a gente tem proteínas e a gente tem as bases, os acompanhamentos. É. E a pessoa, ela pode escolher. Se ela quiser comer um peixe com risoto, ela pode escolher também. Se a pessoa quiser comer peixe com abóbora, ela pode escolher. A gente tem bastante combinações. Ou com folhas. Aí escolhe a proteína e escolhe o acompanhamento. Isso, arroz e batata frita. E a gente vai ter paillarde, a gente vai ter mignon suíno, o peixe, que a gente vai trabalhar com salmão e com peixe branco, que é a tilápia, o filé de São Peter Panko. Que legal. E eu vou te mostrar o cardápio como é que é. Você vai, ele tá todo quadriculado para você ver o preço. Então, se você misturar, por exemplo, o salmão com uma folha, dá tanto. Se você misturar o salmão com o risoto, muda o preço. E aí vai. Então, você faz a sua combinação de acordo com aquilo que você gosta ou da sua dieta e vê já quanto que vai custar. Isso no almoço, todos os dias, inclusive no sábado. Inclusive aos sábados e domingos. Sábados e domingos, todos os dias. Na segunda? A gente tá fechando na segunda, tá, por causa do nosso efetivo, pra gente conseguir dar folga pro pessoal, né? Que todo mundo merece. É verdade. Você vê um monte de opção bacana. De noite tem caldos, né? As sopas, o poke. E na hora do almoço, esse improviso que é show de bola, bem com cara de praia havaiana. É quase isso aqui, né? Quase isso. Quase um pedacinho do Havaí aqui no Brasil. É. Nós temos uma nova proposta, que é o hot roll. A gente vai remasterizar o hot roll. A gente vai servir ele em formato de barbatana, acompanhado de molho tarê. E o que que vem nele? Vem o arroz? Isso, vem o arroz, vem a alga, que é o nori, ele vem também salmão, cream cheese e cebolinha. Tudo isso empanado na farinha panko e servido no formatinho de barbatanas, de tubarões. Ele vai ser frito também? Ele vai ser frito. Nossa, isso, que delícia. Obrigada, Nicolas. Parabéns pelo trabalho. Só para lembrar quem tá em casa, esse cardápio da hora do almoço parece uma batalha naval. Você junta, você pega uma fileira, junta com a outra e vai ver o preço daquele tipo de prato que você escolheu. Os preços aqui pro almoço começam a partir de R$18. É só você pegar uma fila, juntar com a outra e vai vendo o preço de cada combinação que você faz. Muito legal. Parabéns, ficou muito legal. Obrigado.